Tá aí, pessoal, vamos fazer a colagem da guarnição da pia, né? Aquela que faz o rebaixo também da área molhada. Então eu vou só soltar o vídeo e mostrar pra vocês aí. Eu tô usando uma massa plástica normal, faço esses arranhão na peça aí, né? Que é pra tá fazendo aderência. E é só a gente começar a colar, beleza? Just for you, so come along and take my hand.